Olá, boa tarde. Eu sou Renata Corsini e começa agora mais uma edição do Repórter NBR com as notícias do governo federal. O resultado do SISU, Sistema de Seleção Unificada, já está na internet. João Pedro Neto, que está no Palácio do Planalto, traz os detalhes ao vivo para a gente. Boa tarde, João Pedro. Oi, Renata, boa tarde para você também, boa tarde a todos. Olha, os resultados aí da segunda edição do Sistema de Seleção Unificada da Educação Superior de 2016 foram divulgados agora pela manhã e já podem ser consultados na internet no site do SISU, em sisu.mec.gov.br. Nessa segunda edição de 2016, são ofertadas aí no SISU mais de 56 mil vagas em 65 instituições públicas de ensino superior. Quem foi selecionado? Então, nessa primeira fase, pode fazer a matrícula entre os dias 10 e 14 e deve procurar diretamente a instituição de ensino para a qual foi selecionado, também para saber aí os procedimentos, os documentos necessários. Quem não foi selecionado nessa fase pode optar a partir de hoje até o próximo dia 17 por entrar na lista de espera. E aí, a partir do dia 23, quem for selecionado na fase de lista de espera começa a ser convocado. E olha, Renata, começa amanhã e vai até o próximo dia 10 o prazo também para inscrição no ProUni, o programa Universidade para Todos do Governo Federal, que oferece bolsas de estudo em instituições particulares de ensino superior, bolsas parciais de 50% ou integrais de 100%. Para participar, se inscrever e candidatar a uma vaga nas instituições de ensino particulares, o estudante deve ter feito pelo menos 450 pontos no Enem do ano passado e ainda na média das provas, isso e ainda não ter zerado a redação. A inscrição começa amanhã, então, e deve ser feita na internet. E olha, Renata, uma última informação aqui do Palácio do Planalto, foi confirmado agora há pouco, o presidente da República em exercício, Michel Temer, vai fazer uma declaração aos jornalistas daqui a pouco, aqui no Salão Leste do Palácio do Planalto. A expectativa é que Michel Temer faça um anúncio de medidas importantes para o país. A TV NBR transmite ao vivo essa declaração, que deve começar daqui a pouco. Renata, com você. Obrigada, João Pedro, pelas informações. Daqui a pouco a gente volta ao Palácio do Planalto com essa declaração. Obrigada. Bom, e os aeroportos de Fortaleza, a concessão dos aeroportos de Fortaleza, Salvador, Florianópolis e Porto Alegre foram tema de uma audiência pública aqui em Brasília. Os detalhes com Paola Diorte. A Agência Nacional de Aviação Civil fez uma audiência pública hoje para discutir as concessões dos aeroportos de Fortaleza, Florianópolis, Salvador e Porto Alegre. As audiências nas próprias cidades já aconteceram nos dias 19 e 20 de maio e 2 e 3 de junho. A expectativa é que os investimentos totais sejam de pouco mais de 6 bilhões de reais. Esse dinheiro deve ser usado para melhorar serviços como sinalização, iluminação e acesso à internet, além de outras obras maiores, como novos terminais de passageiros e ampliação das pistas de pouso. Devem ser investidos cerca de 1 bilhão e 300 milhões de reais no aeroporto de Fortaleza, 2 bilhões e 200 milhões no aeroporto de Salvador, 887 milhões em Florianópolis e 729 milhões em Porto Alegre. Mesmo com as concessões, a agência pode colocar regras para o funcionamento dos aeroportos. Por exemplo, a ANAC deve estabelecer um preço teto para as tarifas cobradas dos passageiros. Participaram da audiência pública representantes da Infraero e da iniciativa privada. De Brasília, Paola Diorte. Nós ficamos por aqui, voltamos às 16h com outras informações do governo federal. Acompanhe também as novidades em nossas redes sociais. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.